Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Hafner, falando aqui de Lisboa, Portugal. Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao canal O Voo da Coruja. Meu nome é Júlio César e eu estarei, através deste vídeo, desmascarando a farsa que é a Fogueira Santa de Israel da Igreja Universal. Bom, como vocês já viram, eu estou aqui com o uniforme do Mídia FJU. O Mídia FJU é um dos projetos que tem dentro da Igreja Universal, que existem vários projetos que são feitos para atrair jovens, projetos como teatro, dança, e um desses projetos é o Mídia. O Mídia ele é a parte da Igreja Universal que cuida da gravação de testemunhos, que cuida da divulgação da Igreja Universal através da internet, através das redes sociais, através do YouTube. É esse que é o projeto Mídia FJU. Eu estou com o uniforme e também com o meu crachá, que eu usei quando eu trabalhei lá durante muito tempo e, obviamente, com equipamentos do meu próprio bolso, porque a Igreja Universal não fornecia nenhum equipamento, apesar que meus dízimos estavam todos em dias. O que acontece? Eu venho aqui através desse vídeo para mostrar para vocês que os testemunhos gravados dentro da Igreja Universal a respeito de Fogueira Santa são todos editados, são falsos. A maioria é falso. Tem gente que pega carro emprestado da igreja para gravar testemunhos que ele comprou. Tem um áudio de um rapaz, de um homem, que ele deu testemunho, pegou o carro emprestado da igreja, da Rede Record, dizendo ele que a filha dele era manca, era tetraplégica e depois foi curada. Nunca aconteceu isso. Esse áudio, eu vou colocar o link desse vídeo aqui na descrição para você ver. E aqui atrás eu estou rodando um testemunho, que é um testemunho falso. O que é esse testemunho que está rodando aqui atrás? É um testemunho aqui de um rapaz. Na época que ele deu esse testemunho, ele disse que era corretor de imóveis. Meu nome é Anderson, sou corretor de imóveis, tenho uma imobiliária aqui no litoral. Mas pesquisaram o nome dele no site de corretores e não acharam nenhum corretor com esse nome. No vídeo ele também diz ter uma lancha novinha em folha, que ele também adquiriu com a Fogueira Santa. E a conquista mais recente é essa lancha que eu adquiri em 2012, comprei ela nova, sem uso nenhum. Mas o modelo dessa lancha é de 2007, o testemunho foi dado em 2012. Ele disse que tinha comprado ela novinha, nenhum dono. Ou seja, ela era usada e não nova como ele havia dito no vídeo. E a conquista mais recente é essa lancha que eu adquiri em 2012, comprei ela nova, sem uso nenhum. Ele até confunde o nome da moto na hora de dar o testemunho. Ele fala que é uma X6, quando na verdade é uma R6 da Yamaha. Também adquiri uma moto importada, trouxe ela de fora, é uma moto, uma X6 da Yamaha. Essa moto X6 na verdade nem existe. Como uma pessoa pode gastar mais de 30 mil reais em uma moto e confundir o nome dela? Ainda mais com o nome de uma moto que nem existe. Isso era porque era a moto do sonho dele. Imagina se não fosse. É óbvio que essa moto era emprestada. Ele pegou emprestado de alguém apenas para dar esse testemunho. Vai ver, esse cara nem habilitação tinha. Pessoas ali da cidade dele que conheciam ele afirmaram tudo isso, que ele não era isso tudo que ele está falando. Nunca viram ele com essa moto, nunca viram ele com esse carro. E na verdade ele disse que é casado, nem aliança ele está usando na hora de dar o testemunho. Daí eles foram até lá no site da Universal, colocaram uma foto de um gari, dizendo que era ele, só que não era ele. Vocês podem ver a comparação da imagem, que não tem nada a ver ele com esse gari. E promoveram o testemunho dele através dessa imagem. E através desse testemunho dele aí, muitas pessoas participaram da Fogueira Santa, fazendo com que a igreja arrecadasse
milhões e milhões de reais através desse testemunho. Então entenda que os testemunhos são falsos, são ditados. Por trás de tudo isso, existe uma equipe de maquiagem, existe uma equipe de edição de vídeo, você pode ver que aqui no vídeo, ele está em cima de uma lancha, na água, entendeu? Um lugar bonito. Então existe uma certa edição de imagem. Você já viu gente feia dar testemunho? Eu nunca vi gente feia dar testemunho. Por quê? Eles pegam o mais bonito. Eu já trabalhei lá dentro, eu sei como é que é. Já dispensei pessoas, mulheres, só porque não tinham os dentes da frente. Dispensou, não, saía, não, põe aquela mais bonitinha, a branquinha, loirinha, bonitinha, entendeu? Fala mais bonito. O rapaz ali é bonito, tal, barba feita, entendeu? Paletó. Não, é esse aí que a gente quer pôr no testemunho. Não tem gente feia dando testemunho. Você vai ver que nesse testemunho tem uma parte que ele está até tomando champanhe com a mulher dele dentro da lancha, para passar uma imagem de riqueza, uma imagem que deu certo, para atrair, porque essa é a forma deles venderem o abacaxi dele. Pode ver que até na campanha que eles fazem é enganosa, é falsa, é um 7-1 estelionato, porque campanha de Israel na fé de Abraão, usando a cabeça e o conhecimento básico bíblico, Abraão subiu com seu filho no monte para sacrificar. Você concorda comigo? Concorda que ele foi no monte, subiu com seu filho para sacrificar? Você também concorda que ele desceu com o teu filho também para sacrificar? Então não era mais correto você subir com a sua casa e descer com ela, já que é na fé de Abraão? Campanha de Israel no Monte Sinai. Quem disse para você que o Monte Sinai fica em Israel? Segundo a Bíblia, no Novo Testamento, fica na Arábia. Até o monte que eles colocam lá no envelope não é o Monte Sinai, é outro monte. Eles colocam aquele monte lá para dizer que é o Monte Sinai, porque é aquele monte mais bonito, representa o Monte Sinai realmente, porque o Monte Sinai mesmo, ele não é lá, é esse monte que eles mostram lá, entendeu? Então eles põem um monte mais bonito. É tudo, meu amigo, é tudo editado, é tudo feito com o intuito de atrair pessoas. Atrair pessoas, é um estelionato. O que o estelionato faz? Ele não faz de tudo para atrair a pessoa, para a arapuca dele. Ó, tem esse telefone aqui, ó, tem aqui esse anúncio aqui, compra, bonito, o cara ali comprou e tal, a pessoa vai lá e compra e não chega no endereço dele, ele some com o dinheiro. É da mesma maneira, tudo feito com o intuito de atrair pessoas. E aí é onde as pessoas caem no engano, achando que vai dar certo. A proporção de pessoas que consegue alguma coisa na Fogueira Santa é de 1 para 100. Ou seja, cada uma pessoa que consegue alguma coisinha, existe 100 que não conseguiu nada. Vendeu sua casa, está morando de aluguel, está passando fome, está andando de ônibus há mais de anos e anos e anos. Mas isso eles não colocam. Eles vão colocar isso aqui, ó. Isso aqui eles colocam. Entendeu? É bonito. E essa é a forma deles de vender seu abacaxi. Se você está pensando aí em fazer alguma besteira, dar seu carro para andar de ônibus, dar sua casa para morar de aluguel, achando que Deus vai fazer alguma coisa, não faça isso, pensa 2 vezes. O que eles fazem? Eles mostram uma promessa que está na Bíblia e jogam tudo em cima de Deus. Não, está aqui na Bíblia, Deus já vai se virar, e é com ele. Até porque, se der certo, nossa, graças a Deus, vamos lá, dar o testemunho, né? Se eu conseguir comprar um carrinho, dar testemunho. Se não der certo, meu amigo, a culpa é sua, você não sacrificou direito, você estava em pecado, você deixou reservas para trás. A culpa sempre vai ser sua. A igreja nunca vai assumir a culpa de você estar morando de aluguel por ter dado dinheiro na Fogueira Santa. Nunca vai assumir a culpa. E uma vez que você deu o seu dinheiro, dificilmente você vai conseguir pegar ele de volta, se caso você se arrepender. Por quê? Primeiro, porque existe toda uma equipe jurídica por trás dos bastidores, de advogados, deputados federais, se brincar até juízes. Então imaginem uma pessoa aí, né, humilde aí, que deu seus 3 mil reais, quando é que vai conseguir bater de frente com isso aí? Tá? Então pensa 2 vezes, porque uma vez que você